signos. Eu espero que tenham gostado, tal como eu gostei tanto de os fazer. Foi um bocadinho trabalhoso. O meu cabelo, enfim, coitadinho. Mas foi muito divertido. E agora quero continuar a fazer mais séries. Assim posso aliar mais uma vez o ASMR a algo que eu gosto tanto, que é a caracterização e construção de personagens. Hoje, para este regresso, início de ano, há muita gente como eu que os anos começam em setembro e não em janeiro, decidi trazer um vídeo apenas de Malfunção.